acidente agora, caiu tudo aqui no mix. Cara, vambora ver se tirar a gente aqui embaixo. Caiu tudo aqui no mix. A galera toda correndo para socorrer o pessoal que tá aqui, ó. Acidente enorme. Será que liga pro bombeiro para me ajudar? É bom, liga pro bombeiro. Atenção! Eu vou fazer mais uma vez. Se escutarem alguma suave de celular, vocês apontem pro local, fiquem lá parado, que a gente vai organizar a busca. Vou falar mais uma vez. Atenção, vítima! Aqui é o corpo de bombeiros. Se você me escuta, mata ou grite! Atenção, se alguém estiver escutando o celular, aponte pro local. Entendido? Se alguém estiver escutando o celular, aponte pro local. Fica apontando quem vai até lá. Certo. Fica apontando que a gente vai até o local fazer o local das buscas. A gente vai organizar aqui, ó. Vai ficar por fila. Cada fila vai ficar um bombeiro responsável. E aí vai fazer a fila. Vai ficar mais organizado e mais fácil de localizar as vítimas. E silêncio. Quanto mais silêncio, melhor vai escutar as vítimas. Certo, fica por trás aí. Curva de 90 aqui tá pânico, papai. Possíveis bichos. Atenção! Se alguém me escuta, por favor, mata o crente! Ô Jesus, um acidente aqui na curva de 90. Desabou todos os paletes. Meu Deus. Ô Senhor. Tem gente embaixo das coisas.